Onde você descarta os seus remédios vencidos? Se você ainda tem dúvida de como fazer esse descarte, saiba que foi sancionada uma lei que estabelece a logística reversa de medicamentos no Paraná. O consumidor deve entregar os produtos para os estabelecimentos que vendem os remédios, ou seja, as farmácias. Remédios com data vencida ou que você não usa mais. O que fazer? As farmácias já têm caixas como esta, própria para o descarte desses medicamentos. Nessa aqui, desde janeiro, eles estão trabalhando com isso. E a farmacêutica comenta que, mesmo sem ter feito divulgação, no fim do dia sempre está cheio. A aceitação das pessoas foi muito positiva. Desde janeiro, a rede nossa e as demais farmácias têm esse descarte né, que a população vem trazendo. Então, é, nós não fizemos nenhuma publicidade, mas a maioria dos nossos clientes trazem o medicamento. É, sempre que tô olhando ali, está cheio. Então, a gente está passando para essa empresa que faz esse trabalho de incineração. Então, o pessoal tem feito isso corretamente. Quando a caixinha fica cheia, uma empresa especializada recolhe e dá um destino correto para os medicamentos. São empresas né, que nós é, temos, pagamos para isso, ela vem, coleta esse medicamento e faz a incineração. Tratamento correto desses medicamentos. O descarte correto de medicamentos virou lei aqui no Paraná. Sancionada no último dia 5, a nova legislação define regras para o desuso de medicamentos. Comerciantes, fabricantes e consumidores são os principais responsáveis pelo descarte correto desses medicamentos. Neide só vê pontos positivos de uma lei como essa com mais lugares para fazer o descarte fica mais fácil Afinal nesses seis meses que a farmácia vem trabalhando com isso já mostrou que as pessoas estão mais conscientes e que só precisam de lugares específicos para descartar os medicamentos A maior importância é, das pessoas estarem trazendo esses medicamentos vencidos ou que não tem mais o uso, nas suas residências, seria para o meio ambiente. É, a maior importância seria isso: não estar tá contaminando nenhum solo e nem os animais. Seria essa a maior importância.